Aqui na 2ª Conferência Nacional do Desenvolvimento Rural foi realizado, neste primeiro dia de debates, um painel com o tema Planejando o Brasil Rural Sustentável e Solidário. Quem conversa com a gente é o secretário executivo do Ministério do Desenvolvimento Agrário, Laudemir Miller. Secretário, que temas vão ser discutidos aqui até o final da conferência? Olha, nós vamos discutir aqui na conferência todos os temas que interessam ao desenvolvimento do nosso país e especialmente os temas que interessam ao desenvolvimento rural brasileiro. Nós vamos discutir o desenvolvimento socioeconômico e ambiental da agricultura familiar, o acesso à terra e à reforma agrária, o tema da gestão territorial, da nossa política do território da cidadania. Nós vamos discutir a gestão e a participação social, a emancipação da juventude no meio rural. Nós vamos discutir a autonomia das mulheres, o etnodesenvolvimento, enfim, um conjunto de temas muito importantes da nossa política agrícola, da nossa política agrária, mas também os outros temas como a saúde, a educação, a cultura, o esporte, o lazer, a infraestrutura no meio rural, então tudo aquilo que tem a ver com o desenvolvimento do rural brasileiro de forma sustentável, de forma solidária. O que é que vai ser feito a partir dessas discussões? Olha, o nosso objetivo dessa conferência é traçar as orientações gerais, os princípios e as diretrizes para que a gente possa, num curto espaço de tempo, elaborar o Plano Nacional de Desenvolvimento Rural Sustentável e Solidário, que vai orientar um conjunto de políticas públicas para o meio rural, por parte do governo federal, por parte também, o nosso objetivo é envolver os governos estaduais e também os governos municipais. Então, o objetivo é que a gente possa fazer, a partir dessa grande discussão, orientar concretamente as nossas ações para o meio rural brasileiro, para o nosso projeto de desenvolvimento do rural conectado com o nosso projeto de desenvolvimento do país como um todo. O que é importante a participação do produtor rural na formulação dessas políticas? Olha, o nosso país tem uma diversidade bastante grande, nós temos uma mega diversidade ambiental, mas nós também temos uma mega sociodiversidade. Então é importante que todos os atores, todos os homens e mulheres, a juventude, os povos e comunidades tradicionais, o norte, o nordeste, o centro-oeste, o sul, enfim, todo mundo se envolva na discussão e na construção para que a gente possa ter uma política pública mais real, com participação social na construção dessa política e especialmente na implementação dessa política. Então, por isso, essa é uma conferência que tem paridade entre homens e mulheres, 50% são delegados, os outros 50% são delegados, nós temos uma participação também de 20% de jovens e mais de 18 povos e comunidades tradicionais. Então, é a diversidade do rural brasileiro que está contemplado na nossa conferência, que com certeza vai também transmitir a diversidade no nosso Plano Nacional de Desenvolvimento que nós queremos para o nosso país e aquilo que nós queremos para o nosso rural brasileiro, para a nossa agricultura familiar, para a nossa reforma agrária, para produzir desenvolvimento no meio rural, para produzir alimentos, que é o que o Brasil precisa para continuar crescendo com distribuição de renda e melhorando a qualidade de vida de todos nós. Bem, obrigado então, secretário. Participam das discussões aqui na 2ª Conferência Nacional de Desenvolvimento Rural, 1.200 delegados que foram escolhidos em conferências regionais em estados e municípios realizadas entre maio e agosto deste ano. A conferência vai até a próxima quinta-feira. Ricardo Carandina, direto da 2ª Conferência Nacional do Desenvolvimento Rural.